Ó, aqui em Pitimbu, entramos nessa ruinha aqui, ó, do lado da igrejinha. E tem uma rua pra ir e uma rua pra voltar, e só é, mas não tem como você voltar, você tem que voltar de ré. Aí. É o que a gente tá fazendo. Que é o que nós estamos fazendo. Eu costumo emendar ali na frente, 200 metros. Fazer um retorninho ali, gente. Pode ser feito, ajuda nós. Pelo amor de Deus, esqueceram desse detalhe. Ó, gente, o Frank tá indo atrás de um jumentinho lá embaixo, lá na lixeira. Ele já foi nessa lixeira, tá indo na outra, porque o bichinho tá com fome, porque os jumentinhos, infelizmente, no Nordeste, eles já foram tão úteis, né? Já ajudaram tanto o homem. E agora que a gente vê que o povo usa mais a moto, abandonou os bichinhos, a gente vê muito bichinho largado, machucado, passando fome, mexendo em lixeira. Aí nós já demos duas maçãs para ele. E agora o Frank foi levar uma manga. Porque olha, eu já alimentei muito bichinho na rua, mas jumento é a primeira vez. Olha lá. É, gente, não façam isso com os animaizinhos, não. Não explorem só os animais. Entendam que eles é uma vidinha também. E que merece o nosso respeito. Olha lá. O Frank alimentando um jumento. Ó, ele tava nessa lixeira, igual esse gatinho, mas esse gatinho eu já dei comida pra ele também. Agora ele foi lá pra outra. Bê! Fran! Tá comendo? Triste, né? É triste essa situação. Tá comendo manga. Já comeu duas maçãs, agora ele tá comendo manga. Comeu tudo? Comeu. Duas maçãs. É, e a manga. É que não tem mais nada. Mas ainda tá procurando lixo. É, Nordeste. Eu sou nordestino, eu posso falar, a gente tá, tem uma dívida eterna com esses bichos, viu? As prefeituras estão largando eles, não sou político, nem tenho favorecimento com político nenhum, mas estão largando os bichinhos de qualquer jeito, hein? Tinha que ter uma atençãozinha com os bichos, tem cidades que eu vi que cuidam deles. A gente vem pra uma cidade do interior pra ter sossego, né? Mas ninguém contava que todas as crianças estariam na praça hoje. Tem umas 200 crianças aqui, gente, ó. Mas ó, a gente encontrou um lugar bem bacana aqui, ó, pra dormir ao lado da igreja. É o lugar preferido da gente pra dormir, lado de igreja. Olha aí. E conseguimos luz, olha só, gente. Conseguimos luz aqui, ó. Um senhor aqui da cidade veio nos informar. A gente deixou aqui o comidinha pra cachorro e a água, como sempre a Regina faz. E olha que interessante, né? Ajudamos o jumentinho lá. E com isso a gente conseguiu. A minha mão tá aqui na frente. E com isso o senhor, em forma de bondade, nos falou onde tem água e luz aqui. Verdade. Viu? E eu tava preocupada onde o jumentinho tomava água, ele toma água ali na fonte. É, tá vendo uma fonte ali, gente, ó? Do lado da cruz tem uma fonte. Ele sempre vai até ali. O jumento vai ali e toma água. Até que ele é esperto, né? Vamos assistir o filminho? Olha, gente. Se a gente conseguir, né? A gente tá assistindo O Mundo Depois de Nós. É tenso. Pô, mó tenso com Julia Roberts, né, amor? Mas tá bom. Vamos lá, vamos continuar. Se essas crianças deixarem, né? Meu Deus do céu. Saímos de Pitimbu. Pitimbu não. Pitimbu. Agora a gente tá na 008 Paraíba, né? E a gente vai beirando o mar até João Pessoa. Tá chovendo, gente. Trouxemos chuva pro sertão aqui, ó. Apesar que aqui não é sertão, aqui é litoral, né? Mas, ó, muita chuva. No meio do caminho a gente foi obrigado a parar. Ó que lugar top. Ainda é Pitimbu. Nunca sei o nome dessa cidade, mas ó. Cara, é que tá nublado hoje com nuvens de chuva, mas olha, a gente tava lá naquela outra ponta lá, lá naquele meio. E olha aqui, ó, que legal. Tem o rio.
uma praia boa de onda aqui, ó. E aqui é a saída do rio pro mar, ó. Muito bonito, né? Lindo, Praia Bela. Praia Bela. Praia Bela em Pintimbu. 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 Uma hora é certa. Pintimbu. Pô, por que que não coloca Bertioga o nome, pô? Mais fácil. E aí? Linda, né, amor? Vamos? Ou ficamos? Ah, vamos. O dia tá muito nublado hoje pra ir na praia. Exigente esse povo que vive na praia, né? Você viu, né? Chegamos a João Pessoa, mais precisamente aqui na Praia de Cabedelo. Só que a gente vai ficar só hoje. Só vai dormir aqui, né, Rê? Porque a gente... Tá seguindo, né? Tá seguindo. A gente precisa chegar... Gente, hoje já é terça pra quarta tarde. E a gente tem que chegar até quinta-feira lá em Catolé do Rocha pro Natal. Então a gente só parou aqui porque a gente vai voltar pra João Pessoa. E aqui é a Praia da Tartaruga. Bom, o nome vocês já devem saber por quê, né? Tem uma estátua aqui, tem uma fonte ali bem legal, a fonte. E a gente tá numa posição bem bacana aqui, que é um ponto de Overlanda do lado do bar do surfista. E estamos fazendo um rango aqui, gente. O que acontece? A gente vai para Catolé, passa o Natal e o Ano Novo a gente vai passar aqui em João Pessoa. Então aí a gente vai poder aproveitar um pouquinho mais as praias e belezas aqui de João Pessoa. E eu adorei, porque ó, de frente pro mar, tô vendo um ponto de luz ali, depois eu peço pros meninos ali do surfista. Tem e tem, ducha ali, tem água também, tem ducha ali. E a melhor coisa, olha, meus amores, de frente pra praia, onde eu vou malhar bastante, vocês sabem que eu gosto de malhar mesmo, e ó, depois eu vou me pesar. Tem até uma balança aqui, ó. Regina tá... Você não vai se pesar? Depois eu vou. Eu já me pesei. Eu creio que deu certo, hein, o peso. Ó, certinho meu peso, hein? Tô emagrecendo. Bebendo, comendo bem, sem fazer exercício, tô emagrecendo. Se vocês quiserem a fórmula, liga pra mim, vou deixar o telefone de contato aí. Tem uma fórmula boa pra vocês emagrecerem. Tô cobrando barato pela fórmula, R$99,90. Pode ser no Pix, no cartão. Tô brincando, gente. Só dei sorte. Só dei sorte. Só dei sorte. A maior confusão. A gente tava em João Pessoa, aí já saiu de João Pessoa. Vocês viram essas imagens aí? Nem parece o sertão da Paraíba, né? A gente tá indo pra um lugar que em junho a galera tem que usar agasalho, né, Rê? Aqui é o caminho do frio, né? Aqui é. Na Paraíba. Areias, Bananeiras e Campina Grande. Essa região aqui é uma região serrana e a gente tá passando porque a gente lembra que a gente tem que estar em Catolé do Natal? Mas antes a gente vai passar nessas três cidades aí. É bonito aqui. Muito legal. Pois é, pessoal, a cidade tá muito vazia hoje. Hoje é uma quarta-feira, né? E tá chovendo muito. Parou um pouquinho agora, mas já está voltando a chover. Então o que a gente vai fazer? A gente não vai ficar aqui, não. A gente acabou de almoçar ali no, na saída da cidade, indo pra... Qual é o nome da outra cidade, Bê? Você lembra? Ah, a Regina saiu um pouco. Ela tá aqui atrás. Não me assusta não, mulher. Parece um fantasma. Então, eu tô falando pro pessoal que a gente já vai, porque tá chovendo muito. Como a gente tinha que passar em Campina, vai ter que ir pra Campina Grande, a gente resolveu passar aqui em Bananeiras pra conhecer. É uma cidade que tem muito... Banana. É. A estrada é cheia de plantação de banana. Procurei um lugar que vende as cachaças dele aqui, mas eu não achei. Também tá chovendo, não tive paciência, mas tem lugar para vender cachaça aqui, a cachaça famosa. Almoçamos, um almoço bacana, R$20, bem gostoso o almoço, né, Bê? Tava uma delícia, baratinho. Uma delícia o almoço. E agora a gente tá seguindo para Areias, porque Areias já fica próximo de Campina Grande e a gente tem que chegar em Campina Grande hoje. Vocês vão falar assim, nossa, quanta pressa. Não, não é pressa não, gente. A gente tem que chegar até quinta, sexta-feira lá em Catolé do Rocha. A gente tá longe pra caramba, porque o Natal vai estar com a família lá. Bom, então daqui a pouco. Daqui a pouquinho eu mostro um pouquinho mais de alguma coisa pra vocês aí. Tá meio bagunçado esse vídeo, mas é assim mesmo.
entrar em cidades históricas é bem complicado com essa van, mas conseguimos aqui atrás, ó. Conseguimos estacionar ela aqui em Areias. Agora vamos ver se a gente consegue dar uma volta na cidade. Gente, não para de chover hoje. Deu uma tranquilizada agora. E eu tô até com o pé doendo, porque, gente, é tanta curva pra chegar nesse lugar. Meu Deus do céu. Aqui é a região serrana, muita curva. Mas vamos dar uma voltinha e mostrar um pouquinho da cidade pra vocês aí. É aquelas... aquelas pracinhas que ainda tem o coreto da cidade, né? Legalzinho. E é os casarões bem preservados aqui em Areia, né, Rê? Aqui tem a famosa cachaça. Será que a gente vai encontrar um lugar para comprar uma? Vamos perguntar. Ai, meu Deus. E olha que interessante, gente. Um presépio todo de barro, ó. Que bem feito. Todo ele feito com barro. Aqui no Nordeste tem muita escultura feita a barro, né? Muito, muito legal, né? Lindo, né? Muito bacana. Pô, mas é bem legal aqui a cidade é bonitinha, né? Pina Grande. Tem parente lá, né? A gente tá viajando desde a Argentina, no Chile, Uruguai. A gente mora no... É, a gente mora no motorhome, né? Eu e minha esposa. Olha aí, pessoal. Isso aqui é pra quem gosta da arte de beber uma bela e uma boa cachaça. Tem uns nomes meio estranhos aí, gente, mas não liga não, viu? É normal aqui no Nordeste, viu? Olha aí, eu não vou falar, vocês vão lendo aí. Olha essa daqui, ó. Tem cachaça de tudo quanto é sabor, tipo. E eu, como gosto da cachaça, já tá reservando ali uma cristalzinha pra mim aqui. Aí, que beleza. Qual é o seu nome? Vavá. Ó, o Vavá é que tá nos... atendendo aqui, vai nos reservar. Essa uma é a cura. Cristal. Essa é boa pra fazer uma caipirinha, né? Caipirinha, flambá. Ai, que beleza. É essa daí mesmo. Tudo. Que show, cara. E você tá quietinha por quê? Nada. Eu não gosto de cachaça, não. Fazia eu catar esses entulhos para fazer os pisos da nossa casa, né? Meu pai tinha mania de caquinho, mas aqui é bem feito, ó. Muito, é uma arte. Linda, né? Você viu a altura daqui, ó? Para quem... Olha o Nordeste, é, gente. É uma região serrana, né? É muito alto. A gente subiu muito. O carro tá até torto. Nem tanto parece que é Nordeste, né? Exatamente. Ali dá para passar ali, ó. Que a gente tem um espaço de exposição de arte do pessoal aqui da região. Olha que isso aqui, gente, ó. Isso aqui é uma escultura quase do meu tamanho, toda em madeira. Olha que legal, muito bem feito. Olha só. E aqui, ó. Que legal. Tem mais algumas aqui, ó, em madeira menor também, ó. Cara, que bacana. Aí você ia falar, é caro pra caramba. Não, ó, R$40 uma esculturinha dessa, bem feitinha. Essa aqui é um pouquinho maior, ó, 350. Não são caras. Olha só, esse tigre aqui, ó, R$150. E aqui é uma coleção de cachaça. Essa daqui é a que eu mais gosto, Matuta. Essa é uma cachaça muito boa, muito boa. Quem gosta de cachaça apreciar, essa é boa demais. A Regina tá ali no cantinho, tem mais exposições ali, ó. Exposições de vasos aqui. Muito legal. Espaço de cultura, Horácio de Almeida, bacana. Isso aqui é feito tudo em barro, ó, gente. Olha que coisa linda, tudo em barro. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Isso aqui, quando minha mãe era mais nova,
tinha vizinhas dela que fazia isso aqui, ó, tudo no barro. Os utensílios antigamente no Nordeste eram todos feitos com barro, depois colocavam no fogo para curar, né? Pra ficar mais duro, né? E eram feitos dessa forma aqui, ó. Eu lembro minha mãe falando que fazia tudo em barro, inclusive as panelas. Olha aí. Ei, sabedoria antiga. E uma coisa interessantíssima, olha só. Você vê esses produtos nas grandes cidades, nas capitais, você paga muito caro. Olha isso aqui, ó. R$7 uma xicrinha dessa. R$7. R$11. Ó, R$25. R$20. R$25. Olha como é baratinho, gente. Olha essa tigelona grande aqui, ó. R$15. Então, olha o tamanho dessa panela de barro aqui, ó. Por R$30. E aí você vai comprar na cidade, os caras cobram 80, 100, 120. É verdade. Né? Muito interessante, né? Tem que comprar nessas cidadezinhas menores. Exatamente. Aqui em Areia. Areia, exatamente. Ó, pessoal, aqui uma sessão só de mel. E olha que barato o mel aqui, ó. Sem conservante, R$25. R$25. Esse da bisnaga aqui não dá pra ver o preço. Quanto tá esse aqui? Vê aí. Não tá? Aqui, 15 reais esse de bisnaga. E a chance desse mel ser de pura qualidade é grande, viu? Depois você pergunta ali pro moço. Adoro mel. Regina adora o mel. E eu adoro o mel que é ela. Caught behind the Venetian blind. Out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. I've been running east, looking for sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all. Olha aí, pessoal, aqui as duas figuras mais conhecidas, uma das mais conhecidas aqui do Nordeste, né? Jackson do Pandeiro, que tem um legado musical impressionante, que transcende até a musicalidade nacional brasileira, vai para fora do país levando o nome de Campina Grande. E aqui temos um artista da região. Qual o seu nome, meu querido? Meu nome é Armando José da Silva. Eu sou um, como eu posso colocar, eu sou um humilde e simplório campinense, mas legítimo filho da rainha da Borborema. E como o senhor colocou, bem colocado, não sei o que acrescentar mais, porque não há o que dizer mais a respeito de nosso ilustre Luiz Gonzaga, da terra de Exu, Ceará, nosso Jacques do Pandeiro, o homem que foi responsável por lançar o nome de Campina Grande e do José Pedro, minha comunidade, onde ele tem família, deixou suas raízes fincadas lá, nosso Jacques do Pandeiro. Tem herdeiros, sabe? Vivos até hoje? Até hoje tem pessoas que prestigiam ele e familiares que são respeitados em Campina Grande e do Nordeste inteiro. Ó, isso aqui é obra do meu amigo aqui, ó, que vos fala. Essa obra aí foi de 2002, a intenção era fazer óleo sobre tela, mas quando eu vi esse resultado, o pessoal gostou, percebi tanto que gostei ele assim, que eu resolvi parar, porque representar Luiz Gonzaga, seja na música, na literatura, na tela, é muita responsabilidade. Mas você representou muito bem, muito obrigado. Muito obrigado, eu agradeço a obrigado. Você. Obrigado. A todos, um ótimo dia. Esse povo maravilhoso paraibano, ó, gente, ó, a realidade dos traços aqui da escultura. Essa mesa que é em forma de pandeiro. Exatamente, aí é um pandeiro que funciona. Se tiver um cara bom aí para levantar, né? Pronto, pronto. Inevitavelmente sempre volto aqui para Catolé do Rocha, foi onde eu nasci, aqui é o sertão da Paraíba, para ver os primos, os amigos, a família. A gente sai do Nordeste, mas o Nordeste não sai de você, então eu sempre estou voltando aqui e acho fantástico preservar essa cultura que eu tive desde criança, junto com meus pais, com meus tios, com meus primos. Eu acho que
todo homem tem que voltar às suas raízes sempre. E a gente ficou aqui, ó, em frente, do lado de uma mangueira. Já plugamos energia aqui, ó. Olha só. Do lado de uma mangueira aqui. E olha, cheio, lotado de mangas aqui do lado do nosso carro. E de frente aqui pra casa aqui do meu... dos meus primos aqui. Agora a gente vai dar um rolezinho pra conhecer um pouquinho mais a cidade, embora eu já conheça bem. E é isso aí. Diz que a memória do homem tem que ser sempre preservada, né? Tô, depois de 47 anos, voltando ao lugar que eu praticamente nasci e me criei até meus 4 anos de idade, 4, 5 anos. E foi nesse lugar aqui que meu pai e minha mãe começaram a vida, no meio do sertão da Paraíba, num lugar totalmente seco, com muita dificuldade, sem nenhum tipo de veículo para ir para a cidade, criando umas vaquinhas, criando umas ovelhas. E foi aqui que eu e meu irmão nascemos, meu irmão William. E aqui a gente morava de frente para essa igreja aqui, que é uma igreja muito antiga. E esse aqui é chamado Bairro da Conceição, no meio do sertão e na Caatinga aqui da Paraíba, em Catolé do Rocha. Olha isso aqui, ó. Tudo. Essa casa onde que a Regina tá foi onde a gente se criou. É onde meu pai tinha um comérciozinho. De frente a gente brincava ali, ó, quando criança. É, tô até emocionado em rever isso aqui depois de 47 anos. Olha que legal. Muito bacana. E aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Tem meu nome aqui, ó. Frank. Isso aqui tem mais de 45 anos. Mais de 45 anos que foi escrito. Eu pensei que era, mas Luiz, aqui é o Luiz. Aqui é Luiz, que é o meu tio, irmão da minha mãe. E essa pedra aqui é o registro e a fundação de quando começamos aqui a vida no sertão da Paraíba. É, aqui tem um menino que quebrava a pedra. Aqui quando criança, as histórias do pessoal da comunidade, tinha um senhor que bebia muito, né? E eu criança, 3, 4 anos, eu lembro disso até hoje porque eu tenho mágoa. Eu acabei puxando a cadeira aqui, o bichinho caiu no chão, meu tio deu uns tapas nele. E eu fiquei arrasado depois. Mesmo com 4 anos eu lembro disso, olha que interessante. Né? A gente brincava aqui, ó. Caramba. Olha a data lá, ó. De 57. 1957. Mas ela é mais antiga que isso aqui, viu? E ali é a igreja que eu falei pra vocês, tá vendo, Bê? Que legal a igreja? A gente brincava só aqui. Eu era o líder das crianças, amor. Você era o líder? Porque meu pai tinha uma vendinha aqui, né? Uma mercearia, ele chamava de bodega. E a molecada pedia pra eu... gentilmente pegasse emprestado alguns chicletes, algumas balas, e eu distribuía pra molecada, então... Ah, era o rei. Era o rei. Mas ó, isso aqui... Ali é a escola, né? Vamos lá na escola. Vamos lá. Vamos lá mostrar a escola. Aqui, esse grupo escolar, antes de eu nascer, a minha mãe dava aula aqui, isso em 68, 67, eu acho. E ela dava aula e morava aqui no grupo. Olha, a dona Maria, ela era professora. Ela morou aqui alguns anos, porque não tinha para onde ir. Ela saiu da outra cidade, que é pequena também, e veio para cá. E aonde ela conheceu a minha tia, que trouxe a gente aqui. E conheceu o gostosão e lindo do meu pai. Aqui em Conceição. Eu não tenho certeza, vou confirmar com a tia, mas aqui é a igreja de Nossa Senhora da Conceição. Por isso que o bairro aqui, o vilarejo, chama Conceição. Mas é uma igreja muito antiga, as paredes ali por dentro é dessa grossura assim, é muito antiga essa igreja. É, dá pra ver ali pela porta, ó, que a parede é bem grossa. As paredes bem grossas, tá vendo? Thank you.
é o sol na qual eu fui forjado. Sol de 45 graus. Sol, por Deus. Calor. Ah, lá embaixo. Onde é a casa dele? Lá embaixo, é? Olha lá, que legal. Não. A gente saía daqui, ó, eu criança, saía aqui da onde era a mercearia do meu pai. Saía daqui, ia a pé até lá embaixo, onde tinha as vacas lá, ia tomar leite. Porque eu era chique, eu tinha uma vaca chamada Laranja. Nossa, então não era leite, era um suco de laranja. É um suco de laranja, exatamente. Eu ia até lá, só de cuequinha, ia até lá com o meu avô. Atrás, ó, ali atrás é onde o meu avô tinha a criação de gado. E eu vinha tomar o leite, que eu acabei de falar para vocês. Até hoje cria um gado. É, cria um gado até hoje. Tá um cheiro de gado. Tá um cheiro forte. E aqui, essa casa branca aqui não é a mesma casa que meu avô, pai do meu pai, morava, mas era exatamente nesse local aqui que o meu avô morava e que a gente vinha tomar café, tomar o leite. Vai bruto, bruto, pensa num caba bruto. Meu avô criado no meio do sertão. Só retificando, viu? É só tirar o vídeo aqui. Vamos tirar o vídeo então. A gente fez um vídeo aqui mostrando aquela casa branca como se fosse a casa do meu avô, mas não é, é essa daqui, ó. Onde tem um pitbull ali na frente, ó. Essa aqui era a casa do meu avô. Velho capitão. Tá vendo? Agora que eu tô lembrando. É uma casinha mais humilde. Agora que eu tô lembrando da frente aqui. Vai dar bem aqui, ó. Retificando de novo. Era lá mesmo. Aí o rapaz aqui tá informando que a casa de capitão... Opa, eu caindo aqui, ó. A casa de capitão era ali, ó, que reformava. Filmando, desfaz. Não era aqui não, viu? Era lá, ó. Aqui na Conceição tinha a fazenda, né? Fazenda do amigo de pai, de meu tio, Ananias, que era gerente. Ali é onde meu tio, ela, minha tia, tá vendo? Minha tia e meu primo. Dona Madalena e o Hélio. E meu tio. Acabou a bateria da GoPro, então vou filmar por aqui, pelo celular. Então ali era a fazenda, né? Onde meu tio fazia os queijos dele, eu lembro disso, lembro do cheiro do queijo sendo feito, com minha mãe ajudando, meu pai. Aqui, o galpão principal da fazenda. Meu primo, esse que trouxe a gente ali, ó, o palmeirense, ele nasceu ali dentro, não deu tempo de chegar na cidade, olha só. Naquela época não tinha muitas condições. E esse aqui é o enredo do começo de minha história aqui no sertão da Paraíba. Que interessante, né? Oi. Ah, nasceu também o meu outro primo, Heriberto. Nasceu os dois aí. Minha tia não deu tempo de chegar na cidade, né, tia? Não deu tempo mesmo, não. Eita, não.